Cada poeta escolhe os seus orixás, os interlocutores preferidos de sua poesia. E cada leitor, por sua vez, tem a curiosidade de desvendar a árvore genealógica do poeta. No caso de Carlos Cardoso, não é difícil reconhecer as estrelas de seu elenco de ídolos. Nem é preciso ser um Sherlock para decifrar algumas pistas que o poeta oferece ao leitor. Por exemplo, no poema Ao Seu Olhar, cuja primeira estrofe diz: Esta noite tomei o vento e o mar, não há descontentamento nesse amar. Você dorme como quem, um pouco antes, era uma flor, perfumada e fechada ao que quer que for. O descontentamento e seu avesso, como todos aqui sabem, se tornaram célebres na poesia lusófona por conta de um soneto de Camões que diz: Amor é fogo que arde sem se ver, é ferida que dói e não se sente, é um contentamento descontente, é dor que desatina sem doer. Segundo alguns eruditos, é discutível a autoria desse soneto tão célebre, mas tanto seu contentamento quanto seu encantamento acharam eco num dos mais populares poemas de Vinícius de Moraes, o Soneto de Fidelidade. Creio que quase todos aqui conhecem de cor esse poema, cujo princípio diz: De tudo ao meu amor serei atento antes, e com tal zelo, e sempre e tanto, que mesmo em face do maior encanto, dele se encante mais meu pensamento. Hei de vivê-lo em cada vão momento, e em seu louvor hei de espalhar meu canto, e rir meu riso e derramar meu pranto, ao seu pesar ou seu contentamento. Creio que não é heresia abandonar o poema do Vinícius no meio do caminho, porque o que nos interessa é que Carlos Cardoso é um dos raros poetas brasileiros contemporâneos que cometem poemas de amor. Por alguma razão misteriosa, a poesia amorosa foi proscrita da maior parte da poesia brasileira dos últimos 50 anos. E aqui assinalamos que Carlos Cardoso não se furta a celebrar o amor em poemas como Amei o Quanto Pude, em que ele diz: Nem o ouro, nem a memória de todas as estátuas esculpidas pelo mundo trariam a felicidade nessa vida de desejos. O tempo atua na musa, que se não minha, tua beleza cativa e flutua em cada verso que escrevo. A onda do mar insinua que, embora o tom e o tempo mudem, nada do que espero é saúde. Eu a amo e amei o quanto pude. E aqui, outra vez, se insinua a sombra quase inevitável, em matéria de poesia amorosa, de Vinícius de Moraes, em seu soneto do Amor Total, cuja primeira estrofe diz: Amo-te tanto, meu amor, não cante o humano coração com mais verdade. Amo-te como amigo e como amante, numa sempre diversa realidade. E o terceto final do poema se arremata dizendo: E por amar-te assim, muito e a miúde, é que um dia em teu corpo, de repente, hei de morrer de amar mais do que pude. Portanto, o poema dialoga diretamente com o poema de Carlos Cardoso. Além de Camões e Vinícius, Carlos Cardoso escreve um poema homenagem dedicado a João Cabral de Melo Neto, que diz: João, somos poetas engenheiros e sobre o limite das derivadas compartilhamos a integral quando percorremos nossos versos, falando no silêncio e edificando com as palavras, percorremos as cidades em uma nuvem carregada de imaginação, com um pouco de maestria e muito de emoção. E com essa menção ao poeta engenheiro, Carlos Cardoso acaba de eleger seus principais interlocutores e mestres poéticos de maneira explicitada ou subjacente no mar da linguagem. No entanto, não são as semelhanças que identificam um poeta, mas as diferenças. Carlos Cardoso muitas vezes propõe dissonâncias, ou uma sintaxe áspera, ou metáforas lancinantes, ou tudo isso junto e misturado, como no poema Bailando sob Nuvens, que diz: Por entre lábios de nome todo amor,
Pinto palavras que se afiguram no incerto, como labirintos que desaguam no deserto e lâminas que assassinam o sempre certo. O infinito é traçado a dedo e tinta, como borboletas bailando sob nuvens e beija-flores chamando todo amor. Ergo no peito a história de uma chama, como o erguer de uma estátua que proclama cada passo de um amor que arde, queima, estraçalha, mas não ama. Toda a originalidade de Carlos Cardoso talvez ache seu melhor exemplo no poema Um Mapa no Ar, que não por acaso vem na contracapa de seu novo livro, Coragem, e que diz: antes de escrever e rever a vida, desenhe um mapa no ar para que o vento tenha onde levar meu traçado perdido. Sem estradas ou o que saber, a levar sonhos que, se não há, miragens irão acontecer no meu traçado perdido. Levarei na fala dos amigos o desejo de todos. Vejo que lá fora há um dia claro. Você terá que me acompanhar no ar para perceber nos olhares que não vi os corações que batem forte e transformam os rios e os mares. Não sei o que há de fazer você com esse mapa solto no ar. Parabéns, Carlos Cardoso, pela força e originalidade de sua poesia. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui nessa mesa, ao lado de Carlos Cardoso e do meu amigo e poeta também, Geraldo Carneiro. Coragem, de Carlos Cardoso. O poeta Carlos Cardoso gosta de títulos curtos e fortes. Em 2017, Na Pureza do Sacrilégio. Em 2019, Melancolia. Em 2021, Sol Descalço. E agora, 2023, Coragem. 4 livros, um adjetivo, descalço, e 5 substantivos. Dos 5 substantivos, 4 são abstratos: pureza, sacrilégio, melancolia e coragem. E um só é concreto: sol. É concreto, mas é inalcançável. Trabalhando por oposições explícitas, pureza versus sacrilégio, e uma outra oposição não tão simétrica, melancolia de um livro versus coragem desse outro, mas que remetem a estados de ânimo ou de alma bem diferenciados, né? Pureza, sacrilégio, melancolia e coragem. Sobre sua obra já escreveram, entre outros, Antônio Cícero, Silviano Santiago, Heloísa Teixeira, Marco Lucchesi, Ítalo Morricone, Célia Pedrosa. Não por acaso, porque se trata de poeta com forte visualidade, já criaram obras para suas capas nomes como Carlos Vergara, José Bechara e Daniel de Senise. Coragem é a sua lira dos 50 anos, para roubar o título de um livro de Geraldo Carneiro. Na etimologia, coragem vem do francês courage. E dentro da palavra coragem se situa o cor, de coração. Mas o poeta e o crítico podem inventar etimologias, podem montar ou desmontar palavras, gerando versões e visões que, mesmo falsas, podem ser literariamente verdadeiras. Por exemplo, de trás para frente, em coragem, percebo nas últimas 4 letras o adjetivo mega, o horizonte da amplitude e da grandeza que a vida às vezes promete
mas quase nunca entrega. Deseja-se o mega, a mega coragem também, e recebe-se o micro, no moedor de nossos grandes sonhos para a dimensão das coisas mínimas ou ínfimas. Vejo também a cor irrompendo em coragem, embora o verbo de Carlos situe-se mais na polarização entre o branco e o negro, não muito favorável a celebrações cromáticas em abundância, cores mortiças e moderadas. E como a palavra coragem provém do francês, vejo dentro dela raja, courage, né? Raiva, uma raiva existencial embutida no coração da coragem. Então, ímpeto, coração, raiva, horizonte frustrado de grandeza, versos de escuridão e alguma luz. Tudo isso se encontra nos 41 poemas de coragem. Na impossibilidade de percorrer todo o livro, façamos nosso recorte em consonância com a seleção de textos que os atores fizeram e que vocês já tiveram ou vão ter a oportunidade de acompanhar em vídeo. A seleção dos 3 poemas, né? Dos 3 grandes atores que escolheram livremente esses trechos, esses poemas. Patrícia Pilar, Espelhos, Voz que Flutua e Dias Prestes. Primeira estrofe de Espelhos. Cito: eu não conseguiria enfrentar as águas frias dos mares nórdicos e a escuridão que trago em meu peito se os teus olhos não me acompanhassem na solidão. Se aqui ele solicita luz, né, os olhos que acompanham, no poema seguinte ele pede a voz, aspas, voz que flutua cintilante. Mas observem que essa voz, sinestesicamente, também contém luz. É uma voz cintilante. E a ideia de combate, de luta, da coragem, está explícita nesses poemas em expressões como viagem adversa, palácios hostis, cão feroz, espaço de hostilidade contra os quais é necessária a coragem. No terceiro poema, Dias Prestes, ele declara o desejo, aspas, de destroçar o que em mim agride. A seu modo, e aí até Geraldo Carneiro já chamou atenção sobre isso, podemos chamar de amoroso esse trio de poemas, pela evocação de um outro, ou melhor, de uma outra amada, portadora de sol e luz. Mas isso, essa convocação da outra, é insuficiente para apaziguar a tensão do poeta, a ponto de ele renegar a natureza humana e afirmar, aspas, vou virar parede perto de ti. Assim, mineralizado na parede, ele poderia talvez escapar das turbulências da paixão humana, mas seria uma solução? A regra no percurso humano não é o encontro, e sim a perda, como se lê no primeiro dos 3 poemas selecionados já agora por Malu Mader. O primeiro deles na Cidade Moderna. Estou falando aqui que a tônica não é o encontro, é a perda. E aí diz o poema, na Cidade Moderna, os trilhos, as estradas, os rios nos levam. E quando partimos, nos guiam pelos próprios desvios. Portanto, qualquer caminho já contém em si o seu descaminho.
o desvio de um ponto desejado e que se estende mesmo à nossa revelia. Um pouco como o José perdido, o José a esmo, do famoso poema de Drummond, que caminha mais para onde? Então, assim como o Geraldo Carneiro fez essa sintonia com Vinícius, eu vou procurar aqui realçar o diálogo dele, não com Vinícius, que já foi demonstrado, mas com Drummond. No desfecho do segundo poema dos 3 lidos por Malu Mader, Dói a Cabeça Humana, nós lemos: mas eis que a palavra, por ser humana, engana. Outra vez, a sombra do Itabirano Carlos parece aqui ecoar. O Drummond e o lutador. Porque se Cardoso diz, né, que a palavra, por ser humana, engana, vai dizer Drummond em O Lutador: lutar com palavras é a luta mais vã. Carlos Cardoso também sabe que essa luta com a palavra é sempre uma luta contra a palavra. E essa luta é imperiosa, essa luta é imperativa, mesmo que previamente essa luta seja fadada para o poeta a perda e a derrota. A palavra poética não é domesticável. Ela é o leão que sempre engole o domador. Isso está muito bem expresso no terceiro texto da seleção de Malu Mader, O Poeta e Seu Poema. Leio aqui um trecho dele. Hipócrita, o poeta xinga sintaxes, chuta as palavras e crava estacas profundas na ânsia de tocar o intangível. Soberbo se rende, dúbio e orgulhoso do nada. Do nada. De novo ouço o rumor de Drummond, entre aspas, tamanha paixão e nenhum pecúlio. Não adianta esse investimento, porque há um investimento imenso, o retorno será mínimo e precário. Os 3 poemas da seleção de Tony Bellotto foram Corpo Vazio, Quando Não Agasalharmos as Dores da Alma e Cada Osso. No primeiro, Corpo Vazio, a exemplo da lição de O Poeta e Seu Poema, lê-se que o mergulho em busca de um núcleo ou essência resulta necessariamente no encontro de coisa alguma, o nada do outro poema e o vazio do poema de agora. O universo de Carlos de Cardoso tende à hipotermia. Estamos todos bem agasalhados aqui, né? Eu diria que é uma voz mais polar do que solar. Leio em outro poema, aspas, os arredores repletos de melancolia ainda se refazem do gelo. Tocar a escuridão quando a voz do desespero insiste no apego. Trevas rodeadas de luzes inatingíveis. Sim, há luz na poesia do poeta, só que está localizada exatamente onde ele não está. E vamos ao último poema selecionado por Bellotto, que curiosamente é o primeiro do livro. Quando nossos corpos fundirem-se, cada osso se desintegrará. O gozo irá surgir aos poucos, até que nossas almas se toquem. Ora, se até o osso se desintegra, a parede em que o poeta quis se transformar tampouco é garantia de estabilidade, tampouco poderá se desintegrar. Território de total incerteza e dissolução. Mas, paradoxalmente, é nesse investimento
no precário, no mortal e no perecível, que a poesia de Carlos Cardoso se consolida e permanece. Viva o poeta! Bom, eu agradeço ao Antônio Carlos Sequim e ao Geraldinho Carneiro pela presença nessa mesa. Sinto-me honrado e um privilegiado por tê-los aqui. Então, obrigado, Geraldinho, e muito obrigado, Sequim. Aproveito esse momento para agradecer. Agradeço a Editora Record e toda a sua equipe por me aturarem com o meu perfeccionismo. Agradeço a todos que participaram da organização e da divulgação do lançamento do Coragem. Agradeço de coração a todos os presentes. É de grande importância para mim e para a poesia. Acredito que, de alguma forma, todos aqui estamos participando de um ato de amor, não só pelas artes, mas sim por toda a humanidade que habita esse mundo caótico. Em um singelo gesto de união pela poesia e pela beleza dos sentimentos bons, sem dúvida, um ato de coragem. Obrigado a todos.